amigos, que merda foi essa? Galera, gostaria de dizer que eu estou feliz de estar aqui e gostaria de dar uma palavra direcionada a você, que entrou nesse vídeo por causa das frases ou por causa da bateria ou sei lá. Jesus, ele te ama e ele é o mais interessado em fazer parte da sua vida, porque Deus, ele entregou o seu filho, o único filho que ele tinha por amor a você, para que ele se entregasse por você. E nesse vídeo de batera, Jesus te encontrou. Ele é o mais interessado em fazer parte da sua vida. Jesus te ama. Tamo junto, galera. Vocês viram aí que nós tivemos frases em Sextina, frases também em Fusa. Então esse mês nós estudaremos essas frases. Só que nós vamos pegar mais pesado ainda no pivô, ok? Então teve muita gente que me procurou pedindo as aulas de dezembro, as aulas que foram de pivô. Então o que a gente vai fazer? Nós vamos dar uma pincelada em todas as nossas aulas de dezembro, falar sobre o pivô, a altura do batedor, o clean influencia, se a pele estiver mais apertada ou não, a altura do bumbo influencia. Todas essas coisas a gente vai dar uma passada rápida, vamos dar uma pincelada rápida e vamos aprender frases como estas em vista, em ênfase no pivô. Então todas as frases que nós iremos aprender, frases e grooves, terão pivô. Então se você está com seu pivô fraco aí e quer exercitar, bora lá, eu te convido a fazer parte das aulas do mês de fevereiro. O prazo para depósito é até o dia 10, ok? O valor é mega simbólico, é menos de R$1 por dia, muito menos de R$1 por dia, ok? Porque quando eu comecei a estudar, eu não tinha dinheiro para pagar os meus estudos. E pessoas pagaram para eu estudar. Então eu considero muito a força de vontade que você tem em querer e eu gostaria muito de te ajudar. Então eu vou deixar meu WhatsApp na descrição do vídeo e também vou fixar nos comentários. Qualquer coisa, é só me chamar no WhatsApp, tá bom? Jesus te ama, cara. Nunca esqueça disso. Tamo junto. Deus abençoe.